Cansada de dançar seu papel, ela foi quebrar nozes no céu. Primeiro dia do café da manhã, eu vim na mesa e achei que ia dar um samba e acabou dando um Van Gogh. Olha o tamanquinho do Van Gogh. Olha esse fio de cabelo. Sabe o que é esse fio de cabelo? É feito com o meu fio de cabelo branco. Olha como Deus é bonzinho. Deus esperou ter tanto e mandou eu cortar. Aí ele já vai com DNA, com genoma, com biochip. É a minha assinatura, não tem jeito de ninguém falsificar. Segura, peão! Peão apaixonado! Que deixou a mulher em casa e saiu com o namorado. Segura, pinhão. Pinhão apaixonado, deixou bem combalido. Saiu de madrugada e voltou no outro dia, todo sujo de batom. Segura, pinhão, todo sujo de batom. Segura, peão, todo sujo de botão, inteiramente beijado pelas mulheres. Sabe por que o ratinho está fazendo a leitura dinâmica? Porque o livro é de queijo. Com criança é igualzinho, você tem que ver o que ela gosta para daí fazer ela se apaixonar pelo livro. Maia! Pra piá que não tem sossego, o melhor remédio é fogo no rego. A campanha da volta da vara de marmelo. Para criança pequena, vara fina. À medida que ela for crescendo, você vai engrossando o calibre até chegar no taco de beisebol. Pra piá de 16 anos. Adão chegou para Eva com uma melancia na mão e disse assim, o que você acha? A Eva estava de saco cheio e falou assim, racha. Aí racharam a melancia e até hoje a humanidade se lambuza na fatia. A galinha otimista. Todo esforço tem seu prêmio que a vida recompensa. Pouco importa o tamanho do ovo que se apresenta. Sabe por que às vezes não dá certo esse projeto na vida da gente? É a gente não aceita o ovo que Deus manda pra gente.
Van Gogh Rum. Onde quer que esteja, meu amigo, de certo estarás. Com seu olho de vidro moído, seu coração de massa de trigo. E ainda assim ouvimos os seus gemidos por pintar teares e oficina enquanto os outros pintavam bailarinos. O Ronaldinho aqui, o Ronaldinho ali, o Ronaldinho. Sabe por que perdemos a Copa do Mundo de 98? Porque nossos jogadores estavam na pilha. As amarelinhas! Brasil, Brasil, Brasil.